Nintendo Ban e a nova aquisição do canal é uma Canon, tá? Essa aqui é a T4i, comprei ela usada pelo LX aqui na minha cidade, tá? Ela está usando uma lente, deixa eu até tirar aqui para vocês. Ela está usando aqui uma lente 1855. Pena que é daquelas antigas, que ela faz bastante barulho. Para bater foto é tranquilo, mas na hora de filmar acaba fazendo um tatatá, tatatá. Então tem como desligar, tá? Então agradeço muito a todos os inscritos, tá? Essa que eu estou filmando agora, ela não está funcionando, ela tem uma. Deixa eu mostrar aqui, ó. Essa câmera aqui, quando você vai filmar a si mesmo, você tem como virar e deixar ela desse jeito que você se enxerga, o que facilita muito. Essa câmera que eu estou usando agora, que é uma Sony, uma Handycam, essas câmeras de mão, ela estragou bem essa parte que vira. E ela já é bem antiga, eu estou com bastante medo que ela pare de funcionar e me deixe na mão. Eu até posso usar o webcam do notebook, mas já começa a ficar mais complicado. Então eu pesquisei bastante, tá? Até me falaram para comprar a GoPro, e eu acabei vendo que para o meu tipo de filmagem, o melhor seria a GoPro, ela para uma câmera externa, filmagem externa, mais de movimento, ela é muito boa, mas não para mim que faço vídeos, né, em casa, no, com menos iluminação, né, esse tipo de coisa. Então, muito obrigado, tá? Saiba aí que quem está fazendo bloqueio comigo, quem está indicando o canal para os amigos, quem está assistindo todos os vídeos inteiro, quem está dando like, isso ajuda muito eu me motivar e eu investir no canal, né? Como vocês já viram, eu comecei filmando a tela do computador, agora eu já capturo a tela do computador, já consigo capturar pelo computador a tela do celular, agora a câmera vai aumentar uma qualidade muito boa. Lógico que é difícil mexer nisso aqui, eu tenho que aprender a mexer, então eu já vou dar até uma dica, tá? Para quem tá aí começando no YouTube, tá? No começo você investir demais, daí depois você não tem um retorno, é complicado. Por mais que seja um hobby, de repente pode até virar alguma coisa que dê um dinheirinho extra, e pouquíssimas pessoas ganham muito dinheiro com isso, acaba sendo um investimento meio pesado para você começar. Você não sabe se você vai atingir bastante inscritos, se você vai conseguir ganhar dinheiro com propaganda, se você vai ganhar patrocínio, que vão te enviar produtos. Então vá sempre de leve. Para ser bem sincero, você que está começando, a melhor opção para você filmar o seu canal é o seu celular. Você consegue fazer de uma forma barata, às vezes não fica tão bom, dá para editar direto no celular, é muito fácil, tá? Eu nunca cheguei a filmar com o celular. Depois, essas Handycams são muito boas. No caso, eu já tinha uma, eu não precisei comprar. Por isso que o canal assim acabou ficando fácil, né, usar esse tipo de câmera. As GoPro são muito boas, mas é para você filmar externo, tá em movimento, você pôr no capacete da bicicleta, sabe? Para você fazer filmagens não só de movimento, mas como você está em movimento também. Daí elas são perfeitas. Até agradeço a quem me falou sobre as GoPros, daí eu fui pesquisar mais e vi que não era o tipo de câmera certo para mim. E eu não vou dizer a melhor, mas uma das melhores câmeras para quem já quer ter um pouco mais de profissionalismo para filmar, já são daí, não digo só as Canons, né, mas são as câmeras semiprofissionais. Até eu estranhei quando eu comecei a pesquisar, porque da onde que eu ia achar que o melhor ia ser uma câmera fotográfica, né, uma máquina fotográfica, e não uma filmadora. Mas é que essa parte da abertura, olha, para você ter uma ideia, isso aqui não tem nem a lente, tá? A lente ela tem que ser acoplada, e você pode comprar outras lentes, né? Então, gostei muito da filmadora, tá? Da câmera, né? Ela é muito boa. Tá? Já algumas pessoas já ajudaram me explicando um pouco, então eu vou aumentar a qualidade, né, do canal muito, até para filmar a tela do console vai ficar bem melhor, tá? Só que lógico, eu vou no começo deixar ela no automático, né, e depois vou aprendendo para melhorar a qualidade. Agora eu vou ter que ver se invisto um pouco em iluminação, né? Aos pouquinhos a gente vai fazendo. Eu gosto muito do que eu faço, mas confesso para vocês, nem que a gente veja pouquinho. Pode ser bem pouquinho, mas quando a gente não ganha nada, chega uma hora que você continua fazendo. Só que uma hora você começa a postar um vídeo por semana, você começa a não ter muito tempo para fazer. Agora, a hora que a gente ganha um pouquinho, que você faz um hobby, ganha um dinheirinho extra, nem que, olha, tudo que eu estou ganhando eu estou investindo no canal. Essa aqui eu comprei usada, tá? O notebook eu comprei em 20 vezes, né? Só que assim, um pouquinho que eu ganho, como eu sei que eu vou continuar ganhando todo mês, nem que seja um pouquinho, ajuda bastante a gente falar, poxa, eu vou comprar essa câmera que daqui a alguns meses ela se pagou, né?
Então, isso é muito interessante. Agradeço demais aí a todos vocês, tá? E, sei lá, mais pra frente, se eu aprender a mexer bem nela, de repente eu faço um vídeo ou ponho algum canal separado, tá? Mas só mostrando para vocês, né? E tenham um pouquinho de paciência, né? Ah, eu estou aprendendo a mexer novamente, né? Em editoração eletrônica, né? No computador. E agora eu vou aprender a mexer com essa câmera. Só que vocês já sentiram uma qualidade nos vídeos, né? Do canal. E a hora que eu tiver fera, vocês vão sentir uma qualidade bem maior. Então, isso aí. Hoje é um vídeo rápido, tá? Só para mostrar o um novo equipamento. Um abração a todos e até o próximo vídeo. Olha quem chegou, quer dar um oizinho, amor? Vem, vem dar um oizinho. Dá um tchau e manda um beijo. Fala para se inscreverem e deixar o like no canal. Fala. O like é importante, né? Quando você assiste um vídeo do YouTube que você gosta, você deixa o like? Sempre? Se você gostar? Só quando gosta? Beleza, então. Então é isso aí, um abração, até o próximo vídeo.